O Rangers vai dar a saída. Belo drible, enganou a marcação. Mandou a bola por cima. Matuidi. Mandou ela pra frente. Tava bem ali, tomou a bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Jogou na frente pra ver o que dá. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Betancourt. Vem o passe. Ronaldo. Recebeu a bola. Opa! Que presente pro adversário. Que foguete! Por muito pouco. Mas pera lá, que proteção, né? Tava longe demais, cara. Tem um canhão no pé para tentar fazer um gol daí. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Foi falta, o juiz também achou, está marcada. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Lá vem a batida, uma bomba! Recebeu o passe. Lá vem ela por cima. Ali atrás, Ronaldo. E o juiz apitou em falta marcada. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Apitou ali o juiz. Falta marcada. O juiz não exibe o cartão. Prefere apenas a conversa. A defesa conseguiu afastar. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Lá vem o tiro. Ronaldo. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol.
Que grande jogo, hein? Muito disputado. O empate mostra bem o equilíbrio entre as equipes. É, Milton, parece que hoje a torcida só vai poder comemorar quando acabar o jogo. Lá vem a bola para a área. Lá vem o tiro. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Deixou o marcador da saudade. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Olha a bola chegando. O chute! Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo pra frente. Meteu a bola pra frente. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Subiu a placa ali com 2 minutos. Ele está tentando achar um espaço. Foi falta e o juiz está confirmando. Quase tivemos uma incrível virada. E foi a última chance, porque o juiz encerra a partida. Olha, pela cara dos dois técnicos aí, eu acho que também eles ficaram contentes com o empate, hein? Estão voltando para casa satisfeitos. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Dá para dizer que o empate foi uma boa notícia. A péssima notícia foi o futebol que a equipe jogou. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betti pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.